Gente boa, eu já devo ter pregado nesse texto aqui do semeador que saiu a semear, que a gente acha em Mateus 13, Marcos 4, em Lucas 8. É o mesmo texto. Já devo ter falado nele milhares de vezes nos últimos 42 anos. E hoje é mais um dia no qual eu me servirei espiritualmente do fundamento espiritual que ele oferece, que nos foi entregue por Jesus, falado por Jesus, para perguntar a mim qual o significado desta palavra de Jesus, desta parábola da vida, enunciada por ele, ensinada por ele, para mim e para você hoje. Você também já ouviu tantas vezes, às vezes a gente vai ficando cínico, com os ouvidos mocos, sem mais acharmos que há qualquer realidade a ser aprendida daquilo que vai ser dito, se já nos tiver sido dito e falado muitas vezes antes. Pobre daqueles que assim imaginam, estão perdendo sempre a renovação vivificante do Evangelho no coração. Aqui Jesus diz o seguinte, texto narrado por Lucas, que afluindo uma grande multidão, vindo ter com Jesus, gente de todas as cidades, Lucas 8, de 4 em diante, gente de todas as cidades, Jesus disse por parábolas a essa multidão que ia chegando: eis que o semeador saiu a semear. E ao semear, uma parte caiu à beira do caminho, à margem. Foi pisada e ou as aves do céu vieram e comeram a parte que caiu à beira do caminho. Ou pisaram ou foi comido. Outra caiu sobre a pedra, um chão com uma certa camada de terra, mas pedregoso embaixo. E quando a semente começou a crescer, secou por causa da falta de umidade, da pedregosidade, da falta de retenção do elemento úmido, do humor do chão, do humor da terra, por isso secou. Outra caiu no meio de espinhos. E estes, ao crescerem juntamente com a semente, a sufocaram. Ficou sem sol, sem ar, sem poder respirar e morreu. Outra, afinal, caiu em boa terra e cresceu. E produziu a 100%, cada semente rendeu 100. E quando ele disse isto, ele então voltou-se para todos, os fitou e lhes disse: quem tem ouvidos para ouvir, faça uso da compreensão. Quem tem mente para entender, faça uso do discernimento. Quem tem imaginação para completar espaços, complete-os. Quem puder utilizar o recurso do saber, saiba, aprenda, compreenda, internalize o que eu estou dizendo. E aí, os discípulos dele o interrogaram, depois daquela multidão ter saído, e lhe perguntaram: que parábola é essa? Que negócio é esse, Senhor? Semeador, pedra, chão, é uma agrícola, a gente entende disso, todo mundo aqui tem um pai trabalhando na agricultura, ou nós mesmos, mas o que isso quer dizer para nós? Respondeu-lhes Jesus: a vós outros, que sois meus discípulos, é dado conhecer esses mistérios que suscitam questões como: que é isto? Que parábola é esta? Vocês têm o privilégio de conhecer a explicação sobre os mistérios do reino de Deus. E veja como para Jesus o reino de Deus acontece na dimensão da subjetividade. São respostas do coração à palavra.
à proposta da boa nova, da esperança de Deus para o homem. Aos mais, aos que não tiveram essa compreensão, esse privilégio, nem essa intimidade ainda, nem esse discernimento, sim, a esses outros, fala-se por parábolas, para que vendo bem diante deles, não vejam, e ouvindo, não entendam. E em Mateus, ele diz por quê? Porque o coração deles está duro. Então se fala por parábolas para que eles vendo não vejam, ouvindo não entendam, e se lhes chega ao coração, não lhes suba a mente como transformação, porque os seus corações estão endurecidos. Ouvem de mau grado, é o que Jesus diz. Este é o sentido da parábola. Ouçam, vou explicar. A semente é a palavra de Deus, não é a Bíblia. A Bíblia é uma biblioteca recente, que existe do século XVI para cá, nesse ajuntamento que a gente possui. Os dias de Jesus, isso nem era concebível. Palavra é palavra, é o que se verbaliza, é o que se ensina, é o que se prega, é o que se traz, é o que se comunica. Palavra é a comunicação. A semente é a comunicação da palavra de Deus, é a comunicação de Deus com o homem. Toda vez que Deus fala com o ser humano, ali tem palavra. Como diz Paulo, citando o Salmo 19, que diz: os céus proclamam a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Um dia fala de sabedoria a outro dia, uma noite revela conhecimento a outra noite. Não há linguagem verbal, não há palavras codificadas a serem decodificadas, mas a palavra de Deus está sendo contada até de um dia para o outro, por caminhos, por meios diversos, por sonhos, por impressões, por discernimentos, por esperanças que chegam do nada e nos engravidam, por euforias celestiais que às vezes eclodem no coração, sem pedir licença, fazendo com que alguém totalmente desanimado encha-se de bom ânimo. Há tantos modos, tantas formas sutis, são tantos os meios e os caminhos pelos quais Deus verbaliza a sua palavra. E Paulo, citando esse Salmo 19 em Romanos, no capítulo 10, ele o menciona e associa isto a algo que vem carregado do mesmo poder transformador que esta palavra que eu estou falando agora aqui para vocês, com a minha boca, com o meu entendimento e com a minha compreensão, igualmente produz. Equivalentemente, Paulo diz, ao envio de um mensageiro para pregar a boa nova, equivalentemente a isto, está a palavra de Deus sendo ministrada não por mensageiros visíveis ou perceptíveis, mas soprada pelo próprio Deus de maneira indiscriminada sobre os homens. De modo que eu anunciando aqui, falando, estou praticando um privilégio. Um privilégio para mim, um privilégio para vocês, e sou um subsemeador, porque o semeador mesmo não precisa de mim. O semeador mesmo não precisa de ninguém que verbalize. Verbalizar é um privilégio de quem faz, e ouvir a verbalização é um privilégio de quem ouve. E tudo quanto equivale a privilégio, segundo Jesus, carrega consigo um significado de juízo infinitamente maior. Quanto mais densa é a explicação, mais responsável tem que ser o ouvir. Quanto mais explícito é o dizer, muito mais necessário é o aplicar-se ao compreender. Quanto menos subterfúgio, quanto menos metáfora, quanto mais explicação, explanação há no trazer, no mastigar,
no apresentar às pessoas aquilo que da parte de Deus nos venha como boa nova, como evangelho, como boa notícia, mas responsáveis são aqueles que recebem tal privilégio. Porque aqueles a quem muito se dá, desses muito se pedirá, e daqueles a quem pouco se deu, pouco se pedirá, porque cada um de nós é julgado pela luz que teve, não pela luz que nunca teve. Ou pela quantidade de significados que foram derramados explicitamente sobre nós, e não por aquilo que nunca nos aconteceu assim. De modo que a palavra de Deus é esta. Tanto aquilo que se anuncia como declaração explícita e inequívoca do Evangelho, como eu estou fazendo agora para vocês aqui e em qualquer lugar da terra, mas, sobretudo, ela é aquela palavra do semeador invisível, que fala de um dia para outro dia, que nos visita às noites, que até enquanto a gente dorme o coração é molestado, nos ensina, ou exortado. É aquele que nos fala por angústias. É aquele que nos fala por incômodos. É aquele que nos fala por alegrias. É aquele que nos confirma o sentido da verdade por convicções estranhas que de repente aparecem e brotam no coração da gente. Sem que a gente saiba de onde vieram nem por que vieram. Isso acontece com todas as pessoas em todos os lugares da terra e não apenas onde houver gente assentada para alguém se apresentar e lhes falar explicitamente, como eu estou fazendo agora. Isso apenas traz um imenso privilégio e nos carrega de imensas responsabilidades. Porque há bilhões de outros na Terra que não tiveram jamais o privilégio de terem sido visitadas pela declaração verbal explícita do Evangelho. É sério? Em volta do planeta tem gente que não teve esse privilégio. Estão recebendo aquilo que lhes chega por caminhos e por meios e por modos indiscerníveis por todos nós. Cada um desses está ouvindo a palavra de Deus. Sem cristianismo, sem pregador, sem semeador humano, sem pregação, sem articulação, sem verbalizações, sem nada disso. Está chegando ao coração das pessoas sem que nem elas entendam e nem quem está de fora possa dizer chegou ou não chegou. Só Deus sabe aonde o semeador está jogando a semente, onde ela está caindo, neste mesmo instante agora. E aí Jesus prossegue. Esse é o sentido da palavra. A semente é a palavra. E a palavra não é um livro. A palavra é o que sai da boca de Deus. E o que sai da boca de Deus está para além da possibilidade de um livro registrar. Como se diz acerca de Jesus. Ora, Jesus disse e fez muitas outras coisas que não estão registradas neste livro, nem nestes livros, e nem se poderia registrar em todos os livros da Terra. Não daria. Imagina se vai haver livro para registrar o que Deus está falando o tempo todo. Só se a gente morasse, se nós tivéssemos uma galáxia livro, para ser a biblioteca das falas de Deus, sendo falada particularmente, privadamente, bilhões de vezes a cada indivíduo, no curso da história, o tempo todo e hoje, e já, onde cabe isso? Quem sabe aonde está essa palavra, senão aquele que a falou? Quem sabe aonde ela está caindo, senão aquele que a pronunciou? Que a diz, não apenas através de verbalizações orais, mas como eu estou repetindo, através de todos os meios que tragam, que carreguem o sentido da vida. A palavra de Deus é o sentido da vida.
O Evangelho é o sentido da vida. A única realidade que é boa nova é aquela que vem carregada do sentido da vida. Do contrário, não é a palavra de Deus. Este é o sentido da parábola. A semente é a palavra de Deus, que é o sentido da vida. A semente que caiu à beira do caminho são aqueles que a ouviram, que ouviram a palavra, e vem a seguir o diabo. O indivíduo ficou grávido de esperança, de fé, de vontade de mudar, decidiu existir de outro modo. Falou: uau, a vida pode ser diferente. Eu não tenho que existir como eu venho existindo. E ficou alegre. E quanta gente prova isso ouvindo o que eu estou lhes dizendo ou não ouvindo? Ninguém acorda assim. Ou é visitado por isso enquanto anda na rua. Vocês todos aqui têm esse testemunho a dar. Como muito antes de ouvirem qualquer coisa vinculada explicitamente ao Evangelho, eram possuídos por subtezas de palavras de esperança que lhes brotavam no coração, que fizeram vocês ficarem de onde vocês queriam sair, que fizeram vocês sair de onde vocês queriam ficar, que fizeram vocês romper com quem vocês não tinham coragem de fazer, que fizeram vocês acolherem quem vocês tinham dúvida de assim acolherem, que fizeram vocês tomarem boas decisões na vida o tempo todo, mesmo sem terem ouvido jamais o Evangelho explicitamente. A palavra que caiu à beira do caminho, que caiu na beirada da existência, são aqueles que ouviram, mas vem a seguir o diabo e arrebata-lhes do coração a esperança, a fé, o amor, a vontade de transformação. Para não suceder que, se eles crerem naquilo e se aprofundarem naquela convicção, sejam salvos. E salvos é uma palavra que significa, literalmente, na boca de Jesus, ser curado. Encontrem saúde, encontrem sentido, encontrem rumo, encontrem a razão para ser. Deixem de existir perdidos e existam conscientes do significado do seu ser, que é a bem-aventurança maior. Você viver sabendo qual é o seu sentido de ser. Não há nada que nos traga mais força, nem mais poder, nem mais determinação, nem mais capacidade de vitória, do que existir sabendo qual é o nosso sentido de ser. Ele prossegue e diz: a semente que caiu sobre a pedra são os que, ouvindo a palavra, discernindo, ela chegou a eles, seja pela pregação explícita, seja por esses outros meios divinos que chegam como a palavra falada de Deus de uma noite para outra noite, de um dia para outro dia, para o coração de cada pessoa em qualquer lugar da terra. São esses que, ouvindo a boa nova, sendo visitados por essa boa nova, a receberam com alegria. Mas como o chão é pedregoso, eles não têm raiz profunda. Eles creem apenas por algum tempo. Eles creem por semanas, por meses, por estações. Creem uma fase da vida. Mas no coração não havia profundidade. São pessoas que não estão abertas para o enraizamento da consciência a ponto de transformar-lhes a essência. Quando eles percebem
as implicações transformadoras, alteradoras, profundas, subvertedoras, convertedoras daquela palavra, daquele sentido, daquela percepção, daquela compreensão. Seus corações se perdem, não se abrem, não permitem o aprofundamento da compreensão. E aí, quando chega a hora da provação, a hora da tribulação, a hora do aperto, a hora da tentação, a hora da sedução, a hora da corrupção, eles se desviam, eles vão, eles deixam o sentido, abandonam a via, se perdem no processo, no caminho, porque não permitiram que a alegria do sentido absoluto lhes engravidasse o âmago do ser. Mantiveram aquele entendimento na superfície da compreensão. Todas as vezes que aquele entendimento quer lhes botar para dentro do ser um profundo espigão, a alma deles é refratária a tal invasão. Enquanto a existência não propõe nenhum tipo de provocação, eles estão ali. Mas quando as provocações da existência implacavelmente nos vêm, o coração desses se desvia da rota do sentido, se perdem na jornada. E ele prossegue e diz: a semente que caiu entre espinhos são as pessoas que ouviram a palavra por qualquer desses meios e modos que eu lhes estou repetindo exaustivamente. E no decorrer dos tempos, dos dias, com o passar da vida, com o vivenciar do processo, a palavra que eles ouviram não pode crescer neles, porque foi sufocada. Eles foram sufocados e a palavra neles. Eles ficaram sufocados com preocupações, com excessos de preocupações, com materializações, com ansiedades imediatas, com conquistas, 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 com medos, com riscos. Dedicaram a mente a esse tipo de prioridade, como, por exemplo, das riquezas, do dinheiro. Como vocês sabem, o amor ao dinheiro é a raiz de toda a teologia da prosperidade. Então, dedicaram-se às riquezas. Outros dedicaram-se aos deleites, aos tesões, aos gozos, ao hedonismo, à eroticidade ou à autoadulação, o auto capricho, ao beijarem-se a si mesmos, ao buscarem da existência apenas aquilo que lhes possa ser algo provocador de prazeres na epiderme da existência. E foram ficando sufocados pela dedicação a tais coisas, de modo que em tais pessoas, em gente com esse tipo de foco, de prioridade, de inversão de sentidos e de valores, nenhuma palavra de Deus lhes frutifica no coração. Nenhuma palavra da vida amadurece. Nenhum sentido se completa. Tudo murcha, tudo seca, tudo desvanece. Tudo acaba. É só tentar semear o evangelho na concorrência de todas essas prioridades pessoais, que você vai ver que ele não produzirá absolutamente nada em você. Você se sufoca e ele morre na sua vida. E por último, a semente que caiu na boa terra, na terra boa, são aqueles que, tendo ouvido de bom grado, ouvido de reto coração, com boa disposição, retém o sentido, retém a palavra. Não é memorizam Mateus, Marcos, Lucas e João, não. Se memorizar, ótimo, mas memorizar sem entender, sem reter, não memorizou, não reteve nada.
retém a palavra. Quando Jesus disse isso aqui, Mateus estava ali ouvindo, ele não tinha escrito nada, ia escrever muito tempo depois. Marcos, provavelmente nem lá estivesse, estava Pedro, foi quem contou a história para Marcos. João estava, Lucas não. Lucas veio a juntar tudo o que vinha ouvindo de outros muito depois. E João já depois dos 80 anos de idade. Então, nem com os escritos desses que a gente chama de os evangelhos se podia contar, portanto, não era disso que ele estava falando, porque o que ele estava dizendo tinha aplicação imediata na vida daqueles que estavam ouvindo. Sem livro, sem evangelhos, sem todas essas estruturas que a gente habituou-se a pensar que são instituições divinas, do modo como proclamar e fazer a palavra chegar aos outros, que são apenas situações circunstanciais que foram sendo criadas com o passar da história, mas que nem de longe habitam o sentido original das palavras de Jesus. O que Jesus está dizendo é: aqui caiu na terra boa, são todas as pessoas que prestam atenção na vida, no sentido das coisas, com coração bom. Tem bom ouvido para ouvir. Tem um coração reto, simples, descomplicado, para discernir, agasalhar. Retém! Guardam, aprofundam, abrem espaço. Aquilo se lhes torna o extrato da vida, a essência de tudo. Tudo mais vira periferia. Tudo mais vira beirada. Tudo mais é resto, daí para frente. E aí, Jesus prossegue e diz mais o seguinte, prestem atenção. Ninguém, eu gosto dessas expressões de Jesus quando ele diz todo aquele, mas sobretudo quando ele fala essas peremptórias, ninguém é uma das favoritas que eu tenho, ninguém pode servir a dois senhores, ninguém, um monte de coisa, ele está toda hora falando aqui, e aqui ele diz ninguém significa não existe tal pessoa, não existem exceções, não há exceções, ninguém, depois de acender uma candeia, acender uma lâmpada, uma vela, um fogo, a cobre com um vaso. Acende a vela e sai botando um vaso em cima. Todos eles, coisa mais maravilhosa. Por que você está fazendo isso? Porque eu adoro acender para apagar. Adoro acender para esconder. Adoro que a graça de Deus seja sufocada. Amo que a palavra de Deus seja estrangulada em mim. É assim que eu ajo mesmo. Eu ouço, mas eu tudo que eu ouço eu ponho na marginalidade, tudo que eu entendo eu marginalizo. Tudo que eu compreendo eu digo, legal, aprendi essa, mas eu boto na beirada. Ou eu sufoco e me sufoco. É o vaso, é a cobertura, é o que não deixa a luz ser vista, é o que não assume o compromisso de viver, porque acender luz é viver, é mostrar vida, não como demonstração, não como um showing off da nossa parte, mas como um resultado natural de ser. Ninguém que tendo acendido a luz do evangelho no coração vem e lucidamente a cobre ou impede essa luz. Porque seria loucura como acender uma lâmpada e cobri-la com um vaso, ou acendê-la e escondê-la debaixo de uma cama. Pelo contrário, coloca-se-a sobre um velador alto,
a fim de que todos os que entram vejam a luz, sintam a luz, percebam a luz. Nada há oculto que não haja de manifestar-se, nem escondido que não venha a ser conhecido e revelado. Vê depois como ouvis. Vê depois como ouvis. Repita comigo. Vê depois como ouvis. Mais uma vez. Vê depois como ouvis. Veja como você está ouvindo. Preste atenção em você mesmo, o que ele está dizendo. Como é que você ouve o que Deus fala? Como você ouve o que Deus fala? Não esqueça dos muitos meios e modos da palavra de Deus chegar até nós. Mas cada vez que ela chega, que você recebe essa palavra que sai da boca de Deus, como esse testemunho de boa nova, de esperança, de mudança, de graça, de sentido, que nos vem ao coração. Como você ouve? Jesus disse, veja como você percebe. Discirna como você entende. Porque, olha, ouça bem. Ao que tiver, se lhe dará. E ao que não tiver, até aquilo que julga ter, lhe será tirado. O interessante é que essa última parte do que foi lido mantém a sua ênfase no ouvir. Vede como ouvis, vede como ouvis. Vincula o acender da luz ao modo como a gente ouve. Vincula o expor à luz, o viver luz, o ser luz, ao modo como a gente ouve, discerne, processa e encarna. Notem o sentido inteiro anterior. Quando é que a semente luz da palavra que sai da boca de Deus é perdida? Quando ela é tratada do mesmo jeito que a gente trata uma luz, quando a gente maltrata a luz. Lá se diz, foram os que ouviram e marginalizaram, os que ouviram e não deram lugar para ela crescer, não a puseram alto. Ela foi logo esbarrada na limitação pequena, foi para debaixo da cama. Ou são aqueles que cobriram com o vaso, que a sufocaram. Vede como ouvis. E aqui também Jesus ensina outra coisa. Por inferência. Ele ensina que o elemento que mais aprofunda a palavra de Deus no meu coração, seja ela essa que você está ouvindo aqui da minha boca em nome de Jesus, inequivocamente interpretando o sentido do evangelho para você, veja como ouve, como guarda e o que faz com o que aprende. Ou seja, a palavra que chega por meios não humanos e nos visita o coração. Porque esse rejeitar a palavra, esse marginar a palavra, esse sufocar a esperança, esse não agasalhar é equivalente a, tendo sido iluminado, cobrir a luz com um vaso. É equivalente a não dar a prioridade absoluta à luz que recebeu. E aí ela morre em nós. Ela se perde em nós. O que nos mostra o seguinte, como eu dizia, um dos elementos que mais aprofundam esse significado da palavra em nós é a nossa capacidade de nos expormos à vida sem medo da declaração. Expormos-nos à vida sem medo do que percebemos, do que entendemos, do que ouvimos, do que cremos, do que nos visitou como luz, como graça divina. Isso é equivalente a
Deixa todo mundo ver. Não se envergonhe do que lhe aconteceu. Não se intimide. Não se retraia. Não se oculte. Não faça nenhum tipo de atividade contra o sentido percebido, o sentido discernido, o sentido descoberto. Ao contrário, evidencie-o, encarne-o. Deixe-o crescer em você como expressão de vida, porque quanto mais você declara, mais profundo entra em você. Quanto mais você assume, mais raízes põe em você. Quanto mais você prioriza, mais oxigena aquilo que você disse. Isto sim é o sentido maior de tudo. Quem quer que assim faça é como quem bota uma luz num lugar alto. Quem quer que assim faça é como aquele que não esconde o sentido da vida, nem de si mesmo, nem de ninguém. Antes o vive. Esses são os que dão fruto na vida. Esses são os que permanecem. Com tribulação, sem tribulação, com tentação, sem tentação, com sufocação, com angústia, com perdas, com tudo que nos cerca, todavia permanecem. São os que entendem isso que eu estou tentando simplificadamente trazer ao entendimento de todos, para ver se ninguém aqui desperdiça mais uma vez esse momento no qual a palavra de Deus nos está chegando clara, límpida, nitidamente, inequivocamente, simplificadamente ao coração. Veja como você está ouvindo. Porque às vezes a gente, como diz Jesus aqui, se alegra até. O cara recebe com alegria. Eu nunca mais deixo isso, que coisa! Imagina, pregando o evangelho não para milhares, mas para milhões de pessoas no curso da minha vida, o que eu já ouvi, literalmente já vi do cumprimento absoluto disso que Jesus está descrevendo aqui. Do cara que chega, nunca mais deixo isso, que coisa! Lindo! Ah, minha vida só era uma bagaça porque eu não sabia disso. Olha, em geral, quando o cara vem e fala isso, depois de tantas milhares e milhares de experiências, eu já fico até cabreiro. Ao invés de aplaudir, ô irmão, é isso mesmo, vamos. Dá vontade de dizer, cuidado, deixa isso descer fundo em ti primeiro. Vê bem o que você quer. Porque quem chega fazendo confissões fáceis, simples e rápidas, em geral é desses que não tem raiz em si mesmo. Esse que vem logo e faz uma euforia. Ah, que maravilha! Eu quero observar, quero ver descer a raiz e dar fruto, porque eu já vi demais a performance da superficialidade de não produzir coisa nenhuma. Com aqueles que a põem de lado, vou levar junto. Poxa, que coisa legal, que valor agregado maravilhoso. Evangelho é um valor agregado. Vou levar junto, coisa boa. Imagina, eu agora tendo toda a filosofia que eu já sei, mas o evangelho. Eu tendo todas as outras percepções que eu tenho, agora ainda tem mais o evangelho, coisa boa. Todos os caminhos levam a Deus, é uma coisa linda, né? Eu aprendi aqui também o evangelho de Jesus, é mais uma via. Mais uma via. Coisa linda. Aí você já sabe no que vai dar. É óbvio. Quando você vê aqueles que querem que o evangelho sobreviva no meio de todas as perseguições deles a dinheiro, poder, fama, tesão, gozo, eroticidade, tudo que vem na frente é Jesus abençoa meu tesão. Jesus abençoa meu banco. Jesus abençoa esse contrato. Jesus e a grana. Jesus
e o prazer, Jesus e o hedonismo, vem e unge o meu capricho. Claro que você já sabe onde vai dar. Que nenhuma palavra de Deus vai viver no sufoco do teu ser. Contra a verdade que você já percebeu, mas que a ela não quer se entregar por causa da avidez com a qual você cultua o resto. E ela morre no teu coração. Existem esses poucos, tanto aqui entre nós como esses que nunca ouviram ninguém pregar, são poucos, mas que tudo que ouvem de uma noite para outra noite, de um dia que ensina sabedoria a outro dia, a voz de Deus que vem por sonho, intuição, percepção incompreensível, por um trovão no meio da tempestade que ribumba dentro do coração falando a voz do Eterno. Os que são a boa terra, aqueles em quem essa palavra dá fruto, são esses que, ouvindo, guardam, agasalham, retêm, botam para dentro, não têm medo. Trocam qualquer coisa, abandonam qualquer coisa, para não relativizarem o sentido compreendido. Para não poluírem a alegria da compreensão. Para não macularem o entendimento, o discernimento que lhes chegou. Esses são a boa terra, a gente boa, os homens e mulheres de boa vontade, segundo Deus, em quem a palavra vai frutificando, eles vão virando seres luz na vida. Gente que não se esconde da verdade, que não bota a cara para dentro de nenhum tapume, ao contrário, creu e declarou, creu e viveu, creu e encarnou, creu e se apresentou à vida. Esses são aqueles dos quais tudo isso cresce com frutuosidade incomparável. Jesus disse de 100 para 1. É como se o melhor potencial daquela pessoa se transformasse em algo 100 vezes maior, se ele fizer isso. O melhor dele vai atingir dimensões impensáveis até então. Mas aquilo no que eu quero me concentrar, uma vez que eu tenha dito tudo isto como introdução, e apenas uma introdução, é aqui. Nada há oculto. Não adianta você querer brincar com esse poder, porque ele vai se manifestar e vai te julgar um dia. Ninguém ouve a palavra que sai da boca de Deus como quem ouve um assovio do vizinho. A palavra é a espada de dois gumes. E outra vez eu lhes digo, irmãos, repetindo agora pela oitava vez, eu não estou falando só da pregação, eu estou falando de todas essas infindas formas de captação que nos chegam ao coração. Ninguém que tenha recebido a visitação da esperança, do poder, da graça, do amor, do descortinar de vida, e que diz, vai por aqui, esse é o caminho, segue por ele, essas são as decisões, faze-as, essas são as compreensões, assume-as, este é o rumo, não o evites, e tendo toda essa certeza plantada nele, e ainda assim vai endurecendo o coração, ou tendo essa luz, a vai cobrindo, ou a vai ocultando, ou a vai inibindo. Todo esse que assim faz, Jesus diz, não se engane. Tudo se manifestará. A sua queixa vai ser calada. Quando você
for entupido da verdade e da realidade de quanta palavra que saiu da boca de Deus foi marginalizada na sua vida, foi empedrada na sua vida, foi sufocada na sua existência porque você quis. Esse dia vai chegar e você não terá choramingos a fazer, você vai ser entupido pela sua estupidez. Entupido. Você vai ver as trilhões de vezes. Você que diz, e tem gente aqui, eu às vezes só falto morrer de tanta idiotice que eu ouço no curso da vida. Ah, Deus nunca me falou. Você é um idiota. Não há ninguém que possa dizer, Deus nunca me falou. Deus está falando todo dia, o tempo todo, falando, falando. Você está pensando que é porque o cara está lá na Ilha de Páscoa e não tem nenhum missionário cristão pregando alguma coisa que ele não está ouvindo a voz de Deus hoje? Ele dá topado e ouve a voz de Deus. Ele interpreta, ele é o dia inteiro, é o dia inteiro. Ele pesca um peixe grande, sente uma grande alegria e no coração ele diz, por que que eu ando tão preocupado? Por que que eu não confio naquele que é o provedor da vida? Todos os dias eu estou comendo, já estou com 37 anos e estou aqui e sustentando filhos, eu não vou mais me preocupar. Eu vou fazer o meu trabalho com gratidão. Mas daí há uns dias essa palavra foi morta no coração dele. Lá para ele engolido por um monte de outras coisas. E depois vai dizer, não, Deus nunca me falou nada na vida. Ele só te falou, ele só nos fala. Não há ninguém que não ouça essa voz. Como o Salmo 19 diz e o Romanos 10 confirma, por toda a terra se faz ouvir a sua voz. E as suas palavras até os confins do mundo. Aonde o sol tem a sua tenda, a palavra de Deus está chegando lá. Do nascente ao poente, e até durante a noite, e em sonhos, e o inconsciente, e tudo falando, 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 soprando a palavra que vem da boca de Deus. Nada oculto, nada escondido, nada abafado, nada há que não venha a ser conhecido e revelado. Por isso, vede como ouvis. Vede como ouvis. Preste atenção em como você ouve. Porque imagina só a loucura que é você dizer que tem uma determinada consciência espiritual. Dizer que aquele é o sentido da vida, fazer todas essas declarações que você faz, todavia, apesar dessas declarações, o evangelho é marginal na sua vida. Ou é superficial na sua existência. Até o livro que está aqui na nossa frente, a gente não lê. De tão marginal, até o testemunho físico, a gente não abre mais para ler. O testemunho físico, guardável, bibliotecável, biblos, a gente já não quer nem compreender. A gente diz, entende por mim e me fala domingo. É? Não queremos mais. Não temos essa avidez. Temos para tudo. Mas não para isso. Isso é marginal, é superficial e vem depois se der. Porque antes tem as minhas preocupações. Eu sou um cara responsável com esta existência. Eu cultuo preocupações. Não aconteceu, mas já estou ocupado do que não é. Isso é se preocupar. Não chegou, mas já estou por conta. Não veio, mas já estou a serviço em estado de alerta e prontidão. Eu sou um servo da preocupação. Ou das conquistas do consumo, das competições, das aparições, dos pódios, dos triunfos. E o evangelho vem dando uma basezinha, sabe? Como alguns me dizem, se não fosse essa basezinha do evangelho que eu tenho, eu nem sei, sabe, Caio? E eu penso, meu Deus, se essa basezinha
te deixou ferrado assim. Imagina sem basezinha, que miséria que tu é, meu irmão, que desgraça. O problema é que ter a basezinha e não botar o pé nela como base da vida desgraça a gente muito mais do que se a gente nunca tivesse tido base nenhuma. Vede como ouvis. Como é que você ouve? Você já prestou atenção em como é que você ouve? Você está me ouvindo como hoje à noite? Você aqui e vocês no mundo inteiro. Como é que estão me ouvindo hoje à noite? Já prestou atenção? Por exemplo, desde que eu comecei a falar, como é que você está me ouvindo? Quanto eu tive de atenção na tua mente, teu coração? Quanto? Hein? Como é que você ouve? Quais são as viagens paralelas? O que, que você olha para aí? Tem gente que olha para cá, meu Deus, de vez em quando ouve alguma frase para esquecer um minuto depois. O cara olha, fica até encantado olhando assim, é tipo meio hipnótico. No curso da vida eu discerno quem são os ouvintes hipnotizados. São os que ficam te olhando assim com uma atenção enorme, só Deus sabe onde eles estão. Aí eles resolveram coisas. Tem mil coisas acontecendo aqui. O cara que não é muito experiente diz assim, pô, estava todo mundo tão atento. Atento só Deus sabe em quê. Mas não era na palavra. Não. Veja como você ouve. Há aqueles que estão te ouvindo, enquanto estão te ouvindo, estão dizendo, quanto será disso que esse cara vive, hein? Quanto será? Quanto isso é verdadeiro para ele? Porque eu já frequentei um lugar, meu Deus, que pastor, uma canalha, safado. Será que o Caio tem alguma canalice também na vida dele? Aí ele, em vez de ouvir a palavra que está dita com verdade, ainda que fosse Satanás, se Satanás vier aqui e pregar exatamente o que eu preguei, creiam. Porque a palavra é verdadeira. O mensageiro é o diabo. Mas se o diabo vier, como eu já ouvi o diabo às vezes não aguenta e fala a verdade. Não, às vezes ele não aguenta, eu já vi. Assim que eu me converti, me citar o texto de Colossenses 2 na presença de uma endemoninhada que não sabia nem ler nem escrever, que viera do interior do Amazonas, estava lá com a força que 7 ou 8 homens não seguravam. E eu entrei na sala. Quando eu entrei, ela ficou doida e eu parti para cima. Eu devia ter 18 anos e meio, mais ou menos. E parti para cima, dizendo, sai dela em nome de Jesus. E aí o bicho disse, desgraçado, eu te conheço desde o Rio de Janeiro. Tu foste meu e eu te perdi, desgraçado. E não fique assim como aqueles apóstolos de antigamente. Eu estava lá naquela cruz, quando ele me expôs ao desprezo e triunfou sobre mim na cruz. E citou Colossenses 2, palavras de Paulo, na cara de um menino de 18 anos e meio que estava vindo da doideira e foi logo encarando essa outra. Falei, ah, rapaz, até o diabo às vezes não aguenta o tranco. Então se Satanás vier aqui e disser exatamente tudo que eu acabei de lhes dizer, sem tirar nem pôr, creiam, porque eu não menti. E sei que falei a palavra a qual Jesus diz amém. É verdade, é palavra minha. Se for dele, creia. Mas veja como você ouve. Você ouve com os ouvidos do seu trauma? Sempre enquanto ouve dizendo, será que esse é mais um Satanás? É mais um aproveitador? Aí tem gente assim, tão profunda de percepção, que fica dizendo, onde será que o Caio comprou esse blazer todo ferrado? Não, eu fico impressionado. O nível de atenção é interessante. O cabelo do Caio está precisando ser cortado. Eu é que sei, falam para mim.
Não, tá para todo lado. O cara se distrai com qualquer coisa. Eu já encontrei gente me dizendo assim, será que o senhor podia não usar nenhum anel? Porque se o senhor usar anel, eu não consigo prestar atenção. Eu digo, é pela madrugada, meu irmão. Veja como você ouve, cara. Mas para com isso. Sem falar naqueles que gostam da tua voz. Que não ouvem nada do que você diz, mas adoram a tua voz. Você sabe que não entendem nada do que você diz, não estão prestando atenção, não fica nada. Mas a sua voz me faz tanto bem. Eu amei. Meus netinhos, meus filhos sempre disseram a mesma coisa. Que a minha voz é boa para fazer dormir. Dá uma paz. Eu ouço também essa. Mas ouvir mesmo, entender, guardar, não. Vejam por onde a gente anda. As viagens que a gente faz, a quantidade de superficialidade, de marginalização, de diálogo com o vão, com o idiótico que a gente mantém o tempo todo na mente só para não guardar a palavra no coração. Às vezes isso é deliberado. Outras vezes é inconsciente essa rejeição. Eu já encontrei gente que delibera não ouvir e depois de anos me disse, eu te ouvia porque eu era obrigado. Senão eu não pegava a mulher com a qual eu estava saindo, né? Então eu tinha que te ouvir primeiro para depois rolar alguma coisa. Porque se eu não te ouvisse antes, não rolava depois. Então, para poder ter rolação depois, eu te ouvia antes. Mas eu, na minha mente, dizia, não estou ouvindo nada, não vou estar ouvindo nada. Não quero nem que o que ele está me dizendo estrague a rolação depois. Não estou ouvindo. Aí um dia se converte e te conta essa historinha, que durou, às vezes, anos no coração dele. E o cara lá, ó, firme e forte. São os poderes de perseverança que uma boa oferta sexual produz em certos indivíduos. Fico aqui até a morte, mas não deixo de ter o que peguei. E vai ficando. Mas não vai entendendo jamais nada. Para todo lado. Veja como você ouve. Tem os que ouvem como um determinado indivíduo que... Para mim é uma das exemplificações mais engraçadas desse modo de ouvir. Meu querido, que hoje é de Manaus, mas mora em Curitiba, e se converteu me ouvindo há uns 41 anos atrás, Almir Macário, lá em Manaus. E ele namorava uma menina, era desse tipo que dizia, eu vou ouvir esse cara porque senão não vai rolar nada depois. E como ele pegava a menina, aí a garota se converteu e disse, não, você tem que vir ouvir o Caio. E eu tinha uns 19 anos, aí ele chegou lá com ela, ele já era um engenheiro de uns 28 por aí, e ele doidão por ela. Ele tinha que ir, porque senão depois da reunião eu não ia para lugar nenhum, ele ia ficar zangada se ele não tivesse ido. Não, não vem, não vou. Enfim, essas coisas de gente. Aí, ele chegou lá nesse dia e ela, o coitado, o forçou a sentar-se assim, ó, como se fosse você. É muito constrangedor. O cara não está afim de ir e a namorada ainda bota ele assim, ó, no, na fila do, não é do gargarejo, é do cuspe mesmo. Se você falar mais alto e a saliva estiver meio grossa, vai e batiza o cara na testa. Tá. Aí está lá o rapaz, e eu pregando aqui, ele assim, não creio em nada disso, não creio em nada disso, não creio, não creio, não creio, não creio. Ele foi ficando tão assim, dizendo não creio, que eu digo, ele vai cair desmaiado de tanta fé. ele está lutando contra o que ele está ouvindo de tal modo que, coitado, foi me dando pena dele. Eu não creio, não creio, não creio. Depois de uma hora eu acabei de pregar, quando eu acabei de pregar, ele se jogou de joelho na minha frente, assim com as mãos, desse jeito, falou, eu creio, eu creio, eu creio. E está crendo até hoje.
Faz 41 anos, já passou por todos os perrengues deste mundo e está firme lá. Foi aquele cara que chegou naquele dia com tanta vontade de se entregar que resistiu o tempo todo. Como tem alguns, quem dera a maioria fosse assim. Eu preferia ouvir um grupo que ficasse dizendo: não creio, não creio, não creio, não creio, porque esses estão desesperados, daqui a pouco vão pular dizendo: eu não aguento mais, me abraça, ó Jesus, porque eu sou um pecador. Como é que você ouve? Hoje em dia, por exemplo, me dá pena dessa geração, é uma geração muito atormentada. A gente vê os retratos dessa geração nesse mundo internetiano, nas redes sociais, nas comunicações. Você vê o estado de alma. Sinceramente, parece até que o percentual mudou. Porque Jesus disse que é de 4 para 1. A semente é plantada em 4 lugares, um só frutifica. Hoje em dia, sinceramente, parece que está assim, de 100 para 1. Você, um dá fruto, 99 não estão afim. Ou os que estão afim, não sabem que não estão afim do Evangelho. Eles só são filhos de uma teimosia religiosa e nada além disso. Mas o Evangelho mesmo, essa é uma geração extremamente infeliz, amarga, crítica, descrente, incrédula, precavida, traumatizada, e que usa seus traumas como argumentos para o enfeiamento perene de suas vidas, e fazem com que os enganos desses milhares de pastores falsos e de falsos profetas à nossa volta e no mundo inteiro sejam o pretexto e a argumentação deles resistirem ao Evangelho nos seus corações. Pobre geração. Ouvem de uma maneira pavorosa. Você fala, você fala, você fala e nada entra no coração. É grotesca a situação presente quando você compara com a capacidade de entendimento que as pessoas tinham algumas décadas atrás. Você falava algo, você sentia que a proporção era mais ou menos essa. Um se alegrava para a vida, um a marginalizava no coração na hora e ela era perdida. Outros tinham aquela alegriazinha superficial que não ia durar muito tempo. E outros faziam essa tentativa de conciliação do Evangelho, mas tudo mais que eu goste, até a palavra se sufocar nas suas almas. Hoje, meu Deus, você fala, olha a overdose. É uma overdose. Essa vem em VTV. É para julgar, é para todo mundo ser julgado, entrar em juízo mesmo. Porque quantas gerações e gerações quiseram ter o privilégio que esta geração tem, de ter 24 horas de ensino, sem falsificação, de engano simples, sem religião, falando o evangelho puro, como se falaria na calçada, na esquina, na praça, respondendo a perguntas e vida. Palavra, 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 acesso, acesso, acesso. Até a Bíblia, que é cultuada como Bíblia Sagrada, mas não é aberta e não é lida, e a palavra que nela está nunca é discernida, está abandonada nessa geração. É uma geração perversa, adúltera, tem todos os traumas, angústias, que eu já falei por trás disso, e ao mesmo tempo, isso apenas serve para criar uma espécie de álibi para o empedernimento, o endurecimento do coração e do entendimento. De modo que eu digo de novo, repetindo Jesus: vede como ouvis. Você ouve para fé, porque a fé vem pelo ouvir, pelo discernir, pelo acolher a palavra de Deus, ou você ouve para sua própria condenação?
Você ouve para ser aquele que teve e marginalizou, que recebeu e não aprofundou, que recebeu a semeadura e tentou conciliá-la com o campo de espinhos da sua mente e coração. Quem são os poucos que têm aprendido a ouvir, a guardar, a acolher, a não deixarem que tribulações, angústias, decepções, frustrações e tudo quanto naturalmente acontece no curso da existência venha se transformar em álibis para impedirem a gente de saber ouvir e de, em ouvindo, acolher para a vida a boa nova para ser em Cristo. Aqui, gente, como eu disse no início, a gente tem o privilégio, e é um privilégio. Você me ouve dizer isso, tem gente também que fica até pensando, poxa, o Caio se acha, né? Não, eu acho Jesus o máximo. Como é dele que eu falo, é ele que eu vivo, é ele que eu prego, e eu não tenho cultura nenhuma que não viaje por ele, saber nenhum que não se submeta a ele, e inteligência nenhuma que não esteja a serviço dele, e que não tenha sido dado por ele, para ele, para a glória dele, é tudo dele, amém. Então, eu acho o evangelho incomparável. É por isso que eu tenho essa convicção tão simples expressa diante de vocês, sem medo de me expor na verdade que eu creio e que me habita. Todavia, eu sei daquela quantidade enorme de pessoas que ficam pensando que, quando eu digo, que privilégio de vocês, de terem e ouvirem, ou até quando eu fale, como Jesus falou, bem-aventurados os olhos que vede, veem o que vós vedes, e os ouvidos que ouvem o que vós ouvis, porque em verdade eu vos digo que muitos sábios e reis quiseram ver o que vedes e não viram, e ouvir o que ouvis e não ouviram. Tem gente que acha que você pode estar falando de si, não entendem jamais que você é apenas um ser possesso da convicção de que em ti fala Deus, e de que você não está falsificando a palavra. Por isso, o privilégio é idêntico ao de ouvir Jesus em pessoa. É um privilégio. Enquanto eu falo para vocês aqui, vocês sabem onde a minha mente esteve quase que o tempo todo? Desde que eu comecei a falar, eu estou me imaginando na Índia. Como se não tivesse um brasileiro aqui, só indiano. Crentes em deuses do panteão hindu. Vocês sabem o que estaria acontecendo? Eles estariam explodindo de gozo e de alegria. Vocês acham que é só imaginação minha? Não. Eu passei a vida inteira vendo isto. Você prega para esses que têm o tal do livro e não abrem, que sofrem overdose de informação e não processam, ficam cínicos, críticos, pós-cristãos, perversos, cheios de desculpas. De um outro lado, quanto mais pagão é o lugar, quanto mais miserável, quanto mais alienado, quanto mais ignorante, quanto menos sabem, e o melhor ainda é aqueles aonde nunca souberam, nunca ouviram, nunca viram. E você chega e parece que Jesus em pessoa chegou. Eu passei a vida vendo esse contraste. Quanto mais o indivíduo tem, menos ele colhe do que tem. Quanto menos tem, mais se agarra ao quase nada que encontrou. Com todo o amor de quem beija uma preciosidade. Vede como ouvis, porque a quem tem, se lhe dará.
e terá em abundância. Mas a quem não tem, e o que não tem não é aquele que não ouviu, é aquele que ouve e não guarda. É aquele que marginaliza, é o que sufoca, é o que trata a si. Até aquilo que ele pensa ter lhe será tirado. Até a palavrinha que você guarda na margem, o diabo come e leva. Até aquela que você disse, não, eu não vou deixar aprofundar-se, mas eu vou dar uma regada branda para ela ser mantida na superficialidade do meu ser, lhe será tirada. E aquela que você achou que podia conciliar com tudo mais na vida, lhe será arrancada do peito. Não ficará nada. Vede como ouvis. Jesus, o semeador nunca para de sair a semear. O teu Espírito, o Espírito Santo, que é o semeador, é o vento que sopra onde quer, que semeia onde quer, que fala, que segreda, que cochicha, que estronda, que troveja, ou que apenas sopra como um sissil suave a tua palavra no nosso coração. Ele nunca para de semear. Semeia o tempo todo, semeia toda hora. Não há ninguém que não tenha ouvido a tua palavra. Nem os que nunca ouviram falar o nome Jesus, nem por causa disso não estão ouvindo hoje a tua palavra. Porque por toda a terra tu falas. Tu falas dentro dos templos pagãos, tu falas hoje ao coração de milicianos do ISIS. Parece que não há nenhuma voz de Deus possível naquele lugar, mas eu sei. Eu sei que tem gente sendo acordada com pânico. Tem gente vendo demônios na alma. Tem gente angustiada com angústias finais da misericórdia de Deus, dando chances a pessoas que se entregaram ao espírito da morte para ver se ainda acordam. Eu sei. Eu sei que tu nunca cessas de falar. Nabucodonosor ouviu a tua voz com clareza. Ciro, Dario, Xerxes, Faraó, cada um decide como ouve, vede como ouvis. Todos ouvem. Os mais distantes e os mais próximos, todos ouvem. Por isso todos são indisculpáveis. Porque existe boa nova tua sendo semeada no coração humano o tempo todo. Por bocas estranhas, por línguas estranhas, por lábios gaguejantes, muitos dos que não te procuravam te acharam, dos que estavam longe se aproximaram de ti. Senhor, por favor, ajuda-nos a vencermos em nós esse modo horrendo e horrível como nós ouvimos hoje. Porque a gente ouve contra nós, a gente ouve com ouvidos entupidos, a gente ouve todo bloqueado, a gente ouve com o argumento contrário, a gente ouve discutindo com a verdade, a gente ouve com o coração arrogante, a gente ouve com os argumentos, as argumentações da desculpa para não nos convertermos à palavra da vida. Por favor, que nenhuma outra distração tire a palavra do meu coração, nem dos irmãos. E eu me refiro ao todo da vida. Por favor, que essa palavra dita, redita, refalada, e que vai ser ainda pronunciada muitas outras vezes na minha vida, enquanto eu viver, a anunciarei com essa simplicidade, que ela tenha tido hoje um lugar de agasalho no coração de muitos, aqui e na terra toda, onde milhares estão nos ouvindo agora. Vede como ouvis,
Fala com cada um. É o que eu te peço em teu nome, Jesus.